Olá, esse é mais um Tira Dúvidas de Concurso com a nossa colunista Lia Salgado. Oi, Lia, tudo bem? Tudo bem, e você, Lívia? Tudo bem também. E hoje nós vamos dar 5 dicas para você escolher o seu material de apoio de acordo com cada perfil. Se você não tem hábito de estudo, o melhor é escolher um curso presencial, pelo menos no início. Mas por que, Lia? Você acha que esse contato com os professores, isso é importante? Exatamente. O contato com os professores, você chega num universo totalmente novo. Então, os professores vão falar não só do conteúdo, mas também orientam, vão te familiarizar com esse mundo novo. E contato também com colegas, pessoas que estão ali naquele mesmo universo, isso Exatamente. É importante. Exatamente, esse convívio com a turma, pessoas que estão com o mesmo projeto, passando pelas mesmas ansiedades. Se você tem perfil de autodidata, eu posso presumir que você tem boa capacidade de concentração e está acostumado a aprender sozinho. Então, no seu caso, eu indico os cursos em PDF, porque você vai poder imprimir o seu ritmo. A matéria vai estar ali, o que você considerar mais difícil, você vai mais lentamente, e o que for fácil, você pode passar rapidamente. Isso é muito confortável para quem está acostumado a aprender sozinho, a estudar sozinho. Elia, se tiver alguma dificuldade em alguma matéria, mais que séria, até o autodidata né? pode Sim, passar lógico, por isso. Lógico, lógico. Pode ser que alguma matéria seja o seu calcanhar de Aquiles. Nesse caso, eu sugiro que você assista algumas videoaulas, porque aí você tem maior interação e fica mais fácil de você desatar esses nós e poder seguir naquela matéria. Vamos supor que você tem bastante tempo, mas está sem dinheiro. A orientação que eu dou é que você pesquise materiais gratuitos na internet. Toda a legislação está disponível, tudo sobre lei, isso já dá um bom apoio para as matérias de direito, principalmente. E existem aulas, artigos sobre assuntos específicos, então se a pessoa está totalmente sem condição de investir financeiramente, tem como avançar bastante no estudo só com material gratuito. Mas, Lia, corre algum risco de esse material ficar incompleto, estar incompleto? Sim, certamente incompleto ou às vezes até com alguma incorreção, porque não é o material que você está adquirindo que tem um compromisso, né? Você não está pagando e pode exigir. Uhum. Então, a solução para contornar isso é assistir mais de uma videoaula sobre aquele tópico. Assim, você vê uma pessoa falando, outra pessoa, e aí você faz a comparação e vai ficando com um conteúdo mais consistente. Se você tem horários irregulares para estudar. Por exemplo? Por exemplo, se a pessoa trabalha em regime de plantão, tipo 24/72, ou então se é um profissional liberal que presta serviço por demanda do cliente. Jornalistas. Pode ser. Então, nesse caso, vai ser quase impossível você frequentar um curso presencial com horários rígidos. O que você pode fazer, qualquer coisa que não dependa da sua presença naquele horário, que seriam cursos em PDF e videoaulas. É a melhor escolha. Mas aí os horários de estudo vão ficar realmente aleatórios? Não, o ideal é que eles não fiquem totalmente aleatórios. Se você trabalha em plantão, a gente imagina que você receba a sua escala de plantão do mês. E aí você pode organizar, você já sabe os dias que você vai estar em casa, que pode estudar e planejar o seu horário de estudo. E também se você trabalha atendendo cliente, você pode tentar reservar, ver qual é o horário, o dia que tem menos demanda, tentar reservar, não sei, a parte da manhã bem cedinho ou a parte da noite, para você ter um mínimo de controle sobre o seu tempo de estudo. Se você tem bastante determinação e quer acelerar a sua aprovação, a consultoria parece ser a melhor escolha no seu caso. Mas o que é essa consultoria, Lia? Existem várias modalidades, isso é uma coisa mais ou menos recente no mundo dos concursos públicos, e existem várias modalidades. Tem consultoria que simplesmente vai dizer qual o melhor material para você estudar, tem consultoria que ajuda você a escolher qual concurso é mais adequado, e tem consultorias que chegam a... Assim, o seu trabalho vai ser sentar e estudar, porque eles vão ajudar a escolher o concurso, eles vão te passar metas semanais sobre o que você vai estudar, que matéria, que dia, já ajudam a fazer resumos e orientam sobre como estudar também. Então, o seu trabalho vai ser simplesmente estudar e isso parece que você faz bem. Lia, se fosse hoje, você começasse a estudar hoje, o que você faria? Lívia, com o perfil que eu tenho hoje, eu certamente faria uma consultoria.
Maravilha. Bom, nosso programa fica por aqui. Se você tiver algum comentário, alguma sugestão, é só enviar pra gente. Lia, até a próxima. Até, Lívia. Tchau, tchau, gente.